Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. Duas blitzes da Operação Lei Seca foram montadas em Nova Friburgo no último fim de semana, tanto na noite de sábado quanto no domingo. Segundo informações do governo do estado, um total de 177 motoristas foram abordados, sendo que 34 testaram positivo para alcoolemia, percentual de 19,2%. Traduzindo isso em números, praticamente um a cada cinco motoristas parados dirigia sob efeito de álcool. As blitzes foram realizadas no início da Avenida Júlio Zarpe, nos dois sentidos da via, no Paissandu. Vale lembrar que no ano de 2021, os municípios da região serrana foram os campeões dos flagrantes da Lei Seca de todo o estado do Rio. 26% dos quase 20 mil motoristas, praticamente um quarto de todos os abordados, dirigiam alcoolizados. No ano passado, inclusive, duas blitzes chamaram bastante atenção em Nova Friburgo. Na véspera do Dia dos Pais, de 50 veículos abordados na Avenida Euterpe, 46 eram dirigidos por motoristas embriagados. Já no Paissandu, no dia 3 de julho, de 54 condutores abordados, 52 estavam sob o efeito de álcool. Neste mês de março, a Operação Lei Seca completa 13 anos e já flagrou mais de 200 mil pessoas que beberam antes de dirigir. A multa é de R$ 2.934,70 e a punição inclui ainda o recolhimento da CNH e a suspensão do direito de dirigir por 12 meses. Desde o dia 18 deste mês, a Operação Lei Seca tem também a sua versão volante, com motocicletas e sem balão, para mudar rapidamente de local, caso seja mapeada por aplicativos que indicam a localização das abordagens. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.